Pessoal, foi pentacampeão, ganhou 17 títulos pelo Futebol Clube do Porto, deu a vida pelo Futebol Clube do Porto, o primeiro número 20 nos números míticos é... Paulinho Santos, sim. Não aguento, não. Porque é o número 20? Não usaste sempre o 20, mas é pelo número que sentes que ficas lembrado no Futebol do Porto? Talvez, porque foi se calhar o primeiro. Como foi o primeiro a ter a camisola número 20, quando deram a escolher os números, eu gostei sempre do 20, então escolhi o 20 e na altura tinha moral para ficar com o 20, então deram. Mas lembro-me de usares o 11 também? Sim. O 11 porque... foi ao acaso? Era naquela altura que era de 1 ao 11 quando eram os titulares? Era não, isso? O André, o André andava, jogava com o 11, né? E eu gostava pois, de... Pois, eu o gostava era, também. Era, podemos dizer que era o teu ídolo, não? Sim, sim, era e é, e vai ser sempre. Como éramos da terra e vinhamos sempre juntos, íamos juntos. Depois os números alteraram, depois demos o 11 ao Drobico, porque ele, sim. ele fazia anos, faz anos no dia 11. E deste-lhe o 11, foste tu que acabaste por fazer a transição do 11 para sim, ti e para ele? Para ele. Sim. Então qual é que vai ser o desafio hoje? Bola na barra já fizemos, bola na linha também já fizemos. O que é que posso fazer com o Paulinho? És bom a assustar nos mecs? Às vezes sou. Acertava em muita coisa, em mecos não, mas em alguma coisa acertava. Então vais fazer assim, vamos pôr 3 mecos na baliza, se tocar nos mecos, 10 pontos. Se for mesmo ao chão, 20 pontos. 3 tentativas? 3 tentativas. Um de cada vez? Sim, um de cada vez, vamos lá. Queres 3 seguidas? Não, não, é melhor não, um de cada vez. Um de cada vez é melhor, é melhor. Vamos lá então. Bola. Ganhas 17 títulos no Futebol Clube do Porto, fazes 11 épocas no Futebol Clube do Porto. Dá para fazer um pequeno resumo disto? Senti-me sempre bem a jogar no Futebol Clube do Porto, fui sempre acarinhado por toda a gente aqui dentro. Como fazia falta no Porto, o Porto entendia que eu não devia sair, pronto, já não sabia. Falar de Paulinho Santos era falar de jogo duro. Por ali ou passava a bola ou passava o jogador, era mesmo assim? Havia jogos que nós tínhamos que ter mais sacrifício. E nessa altura, às vezes, o jogo também era um pouco mais violento, violento no sentido de bom senso da palavra, não é? Como nós éramos muito unidos, éramos uma equipe muito unida. Na altura, no meu tempo, tu dentro do campo eras meu colega, se alguém tocasse em ti, nós sentíamos. Então, não podia. Pronto, não podia, não, nós éramos quase um todo. Algum conselho? Desde que me caias. Espera, espera, espera! Ai! Ai, o quê? Foi por pouco. Isto é muito... É muito pior que eu? Espera! Ei! É, acertaste na baliza? Não. Nem na baliza. Horrível. Eu espero contigo. Não jogo mais a bola. Nunca mais. Ei! Pá, isto é um balão. Está calibrado? Eu vou buscar. Está calibrado isso? Eu vou buscar. Isso não está nada calibrado. Só espera fundos, pá. Só nos falta uma? É uma. Eu faço uma pesquisa na internet, meto Paulinho Santos e está lá o nome de João Pinto sempre. Porquê é que achas que isso aconteceu? Não, aconteceu porque nós havia aquela rivalidade, né, entre o Benfica e o Porto, e o Porto-Benfica, e dentro do campo eu tinha treinadores que mandavam-me marcar ao meu homem, tinha que fazer o meu. E o meu, se era o outro não jogar e nós ganharmos, eu podia não tocar na bola dentro do campo, mas o jogador que eu marcava não tinha que fazer o gol, não tinha que tocar, desde que eu ganhasse. E calhou muitas vezes o João Pinto, foi isso? Algumas vezes, algumas vezes. Mas olha, nesses tempos, vocês pegaram-se no campo, João Pinto ficou lesionado, tu também ficaste castigado enquanto ele estivesse lesionado. Foi um dos casos mais mediáticos, talvez, sim, do futebol português naquela altura. O que é que guardas desses tempos? Opa, olha, eu fiquei 2 meses sem jogar, para mim custou-me tanto. Mas lembras-te o que é que disseste ao João Pinto para aquilo acontecer na altura? Não, aquilo... Já passou tanto tempo? Não, aquilo... Agora há frio, com estes anos todos, não é aquilo alguma que eu coisa? Digo. Não, aquilo era o momento do jogo. Era eu dentro do campo, não ouvia ninguém, só focava no jogo. E queria sair de lá sempre vencedor. Eu tinha um lema que dizia que era o pau que dava no Chico dava no Francisco, portanto faz ser o Benfica como o Neo da Madeira, não, a minha era igual. Eu não morro. Eu vou buscar a bola. Não, eu acho que... Ah, tu vais buscar agora. Não é possível não acertar uma voz daquele. Pelo menos acertar para 10 pontos, não é? Pelo menos 10 pontinhos. E aquilo estava a jogar para meter abaixo mesmo, mas... Estás a jogar para 20? É, mas eu vou acertar agora. Já foste. Ai, 10! 10, já foste. Acabou.
Não dou desfoga, fica para a próxima. Não me dou desfoga, fica para a próxima. São três. Não há desfoga, tiveste azar. Oportunidade só. Nada, para a próxima vez, para o próximo programa. Agora acabou, finito. Perdeste, pá. O que é que queres? E depois disso tudo, como é que ficaste com o João Pinto? Ainda aqui há um tempo atrás, há dois, três meses, eu disse, ele veio lá ao Olival, tivemos a começar os dois. Na boa, sempre. Era coisa de futebol. A minha maneira de ser, tudo o que eu tinha dentro do campo, não levava para fora do campo. Ficava dentro do campo. Até porque depois, no último jogo da tua carreira, que é curioso, foi contra o Sporting, quando o João Pinto já estava no Sporting, há um momento muito bonito. Aquilo, trocámos que a camisola. É no início do jogo, sim, antes do início do jogo, trocam a camisola. Sim, fora do campo, falámos sempre, não houve. Dentro do campo, ele defendia a camisola dele, eu defendia a minha, que era normalíssimo. Ele jogava muito bem a bola, era um craque, jogava muito bem a bola. Antes um gajo tinha que ter mais cuidado. Tinha que ter mais cuidado com ele. Eu nunca vi o Paulinho fazer muitos golos, mas lembro perfeitamente de já numa época que já era Mourinho, eu já acompanhava o futebol de uma forma mais atenta, fazes um golaço contra o Barzinho. Não, eu ia meter a bola para o canto, mas a bola... Era um cruzamento? Foi, enganei-me, essa foi sem querer. Não era nada, porque aquela entra mesmo na gaveta, aquela. Mas foi assim. Mais? E menos. Ok. Bora lá. Paulinho, primeira pergunta. Logo a queimar. Quantos cartões vermelhos viste no Futebol Clube do Porto? Mais ou menos que 6? Viste mais? Achas? Não sei, 6. Acho que foi 6. Não, é mais ou menos. Ou é 7 ou é 5. Já deste mais. Foi mais. Estás a ver? És influenciado pela imprensa. Gosto menos. Menos que 6. Gosto só 5. Estás a ver? Imagina, 5 cartões em 11 épocas. Mas eu estava para 6. Estava para os 6. Segunda pergunta. E agora, depois de vermelhos, quantos golos? Se marcaste mais ou menos que 6 golos no Futebol Clube do Porto? Em todas as épocas? Em todas as épocas? Todas? Menos. Acho que 6. Menos que 6? Sim. 8 golos? 8! Estás a ver? Não sabia. Não marcaste os golitos? Era penaltis. Há uma época que fazes 4 golos. Era penaltis. Era? Terceira pergunta. Quantos títulos agora? Mais ou menos que 15? Eu já te disse outros títulos, caralho. Mas eu sabia. Sabias? Sabia. Quantos são? 17. 17 títulos. Uma certa. Não te esqueças que as erradas é como se eu estivesse a ganhar. Não há castigo, mas é só para dar-me uma desforrazinha, tá bem. Quarta pergunta. Quantos jogos com Jorge Costa na mesma equipe? Mais ou menos que 200? Já teve lesionado, 300. Olha, que 200 não são assim tantos. Menos? Menos. Achas mesmo? Acho. Não queres alterar? Não. É menos, está certo. 187 jogos. Ficou ali uma altura que vocês ligam tão lesionados? Queria te enganar. Quanto é que está? 2-2. 2-2. Pronto, quinta pergunta. Será mais difícil? Golo ao Barzinho. Em que altura do jogo foi o teu último golo da carreira que foi contra o Barzinho? Foi antes ou depois dos 40 minutos de jogo? Foi depois. Foi depois. Achas? Acho. Certeza. Que minuto é que achas que foi? Já não sei, mas só foi. Mas foi na primeira parte? Não, foi na segunda. Foi na primeira, mas está certo. Ah. Foi às 42. Foi 42, não foi? Mas não sabias bem. Sabias. Não sabias bem. Ou foi acabar o jogo, ou foi no começo do jogo, eu sabia. 42 minutos. Então, estás a ver? Ganhei. Ganhaste para perder a tupa. Eu nasci para ganhar, meu. Perdi outra vez, mano. É. Há uma história em que sempre que chegava alguém novo, havia praxe. Tinhas alguma coisa a ver com isso? Não, eu não me metia nessas confusões. Não, isso não é o que me conta? Não, isso é mentira, o que eles dizem. Então quem é que era? Não sei, eu nunca ouvi ninguém, mas eu não me metia nessas coisas. Era o André e o João Pinho. Eram maus. Não, eu não. Tu recebias bem as pessoas? Sim. Sempre. Como é que é com o castigo? O que é que fazemos? Miguel, esquece o castigo, é sério. A sério? É sério. Fazemos sem castigo? Sem castigo. É sério. Gostei da entrevista, gostei de estar contigo. É sério. O castigo deixa para lá, está bem? Obrigado, Paulo. Se tivesse aqui o João Pinho para o André, eles é que faziam o castigo, não? A sério? É sério. Eles é que eram os maus. Ok. Vou-te provar que vamos embora, então. Vamos embora, filhinho, vamos embora.